A pressão, às vezes, afeta as decisões que a gente toma. Imagina se todo mundo falar assim pra você, vai, Érica, o seu peito é pequeno demais, pequeno demais, pequeno demais. Tem uma hora que você talvez vá querer fazer. Começa a acreditar que realmente é, e aí vai querer mudar. Então, acho que você tem que estar com a cabeça muito boa, sabe, Lu? Mas que... você lê os comentários? Vocês leem? Olha, eu é importante ler também. Lê. Sabe por quê? Porque a gente quer ter um feedback do que o público está falando ou algum conteúdo que você posta. Então, é importante ler. Agora, é importante também ter esse filtro, né? Que é difícil. As pessoas acham que nós não somos seres humanos. Que a gente lê, a gente sente. Óbvio, sente, não é porque eu trabalho com a internet que a pessoa pode postar o que quiser a meu respeito que eu vou achar normal. Também... Vitória, você já fez vários procedimentos, é isso? Sim, fiz cirurgia, procedimentos assim, que eu faço sempre, né? Todo mês, botox. Sim, isso é normal. Se necessário, um preenchimento. Mas cirurgia já fiz, duas trocas de silicone e uma lipolate. Vamos ver aqui, porque realmente... Essa eu era um bebê. Tinha 18 anos quando eu ganhei o concurso Garota Garota Fitness. Deixa eu ver. Era um bebê. Olha. Olha o cabelo. Foi mudando, mas o cabelo muda mesmo. Aí já tava com silicone. Certo. Mas a maquiagem também muda, né? Ah, menina, a sobrancelha. Porque época que a sobrancelha era a moda do batom, aquele batom snob. Nossa, sobrancelha fina. Agora tá com essa moda da sobrancelha arrepiada. Vai mudando e a gente vai se adaptando à moda. Verdade. Verdade. Você ficou feliz? Mas essa questão da lipolete, que agora faz o gominho de banha. Sim, exatamente. Eu gostei bastante. Eu gostei. Ah, mas porque... isso aí não precisa de lipo nenhuma, pelo amor. O que precisa de lipo aí? Não, eu achei que marcou mais o meu abdômen, sim. Eu gostei bastante. Deu certo? Deu, gostei. Ah, mas no caso, o seu abdômen já estava organizado. Eu sempre malhei, sempre, né? Sempre cuidei muito do corpo. Porque lipo é uma coisa que só ajuda, assim, no finalzinho, talvez. O que eles falam muito, cirurgiões, é que a lipo, na verdade, é para quem já tem um corpo ok. Dá uma afinadinha. E você quer mexer num, tipo assim, numa gordura localizada, algo que não sai. É só para você... Definir mais, ou pra você deixar numa forma melhor. Sim. E tirar uma gordura que não sai nunca. E o pós? Mas... valeu? Ou doeu demais? Foi complicado o pós. Não tem aquele negócio que tem que usar o negócio? Sim, o pós foi complicado. Da eu acho que só porque tinha que usar esse negócio, eu já não porque ia conseguir. Porque é cinta até aqui, não aí consigo. É negócio aqui, aí é sutiã. Aí... Nossa. Aí dreno. Dreno? Drena aqui. Tem que botar dreno? O dreno é o pior, na minha opinião. Ah, fica com dreno? Fica, menina. Aí eu fiquei com um dreno aqui e um dreno aqui. Aí você fica como? De não, lado. Mal. Você fica de morta. Lado. Você, você também já fez essas coisas? Já. Também já ficou com dreno? Não. Eu não precisei usar o dreno. Dreno? E o meu pós foi super tranquilo. Eu acredito que seja de pessoa para pessoa também. Sim. Eu não senti. Qual foi o seu procedimento? Eu já fiz troca de prótese duas vezes e lipolete também. Essa lipolete agora, todo mundo fazendo isso. É porque ela tá bem tecnológica, passa Renuvion, passa vários lasers, que aí você tá com flacidez, você passa o laser. Mas que flacidez, amiga, aí... na cidade? Não deve ter flacidez, não. Aí, não, tem. Hoje em dia tem pra tudo, Lu. Meu Deus do céu. Entendi. Eu só fico pensando se a pessoa novinha começa a fazer essas coisas e quando realmente precisar. Aí muito novinha eu não concordo. Então, você é novinha. Não, não, mas eu já fiz com... eu tava com 31. Eu vou de novo, novinha. Não, só tava... Eu fiz mais nova ainda. É. Eu fiz em 2019. Nem tava essa febre quantos ainda anos dessa tava? Lipo. 20... Quantos anos você tem? 28. Ah, não lembro. Mas você é musa fitness, então também não é tanta coisa que precisa ser feito. Não, na verdade, foi o que ela falou. Não são tantas coisas. É aquela gordurinha que incomoda, eu tinha uma gordura aqui embaixo que não saía com a academia.